obrigado. Tem dois. Tá vendo aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, do lado direito aqui, ó. Tá vendo aqui, não tá não? Ei, amigão. Tá vendo aqui desse lado aqui, não tá? Ó? E ali atrás não tem ninguém, ó. Não tem ninguém não. Eu tô vendo alguém ali atrás ali, mas não dá pra ver se é verde. Ah não, é rosa, é rosa, é rosa. Tem um ali na ponta ali, ó, na rosa. É rosa. Ali, ó. Tem um cara aqui atrás do... Ai, lá do caralho. Tá porra, o olho é subindo pra caralho. Alguém atirando aqui em mim aqui. Os caras lá atrás, ó, lá da lona azul, ó. Atirando aqui, ó. Ele tá tentando atirar por debaixo do carro pra não pegar aqui. Atrás da lona azul, Rosa. O cara tá cheio dessa agora, né, mano? Fala que pegou o bagulho. O cara tá cheio dessa de falar que pegou e não pegou.
ó, mano. Um sniper lá embaixo, lá, ó. Só vi as bolinhas. Vou ter que ir pra cima, mano. Agora eu me lasquei aqui. A luz negra tem uma porrada. A luz negra tem uma porrada lá, mano. Perdeu ela? Ah, agora eu vi. Ainda bem que você viu ela, irmão. Ó, vai cair de novo, vai cair de novo. Passou um aqui, ó. Passou o sniper aqui, ó. Passou o sniper aqui, ó. Atrás da parede aqui, ó. Atrás do muro aqui, ó. Acertou e não pega. Ei, Raimundo! Morto, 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 morto.